Salve, salve, rapaziada. Tamo junto pra mais um vídeo. Acabou aí Palmeiras 3, Bahia 2. E é o mesmo exemplo do jogo contra o América Mineiro, ó. Tivemos que suar até o último minuto pra vencer. E foi uma vitória, na minha opinião, mentirosa, né? Porque é uma vitória que não inspira que o Palmeiras vai, de repente, ter performance pra ganhar esse Campeonato Brasileiro, né? O brasileiro, ele geralmente é um campeonato muito justo, né? Que o melhor time sempre ganha, porque é um time que mantém realmente a constância dentro do campeonato, né? Um time mais equilibrado, que não oscila tanto, que não fica tantas rodadas sem somar pontos, sem vencer. Então, a história do brasileiro nos mostra isso. O campeonato do ano passado foi atípico, onde nenhum time parecia querer ganhar, né? Um Inter, vacila na última rodada, o Flamengo é campeão perdendo. Então, uma média de pontos baixíssima, aquele campeonato não foi muito parâmetro. Mas é difícil que isso se repita, né? Se a gente olha hoje, a gente tá. Com exceção ao Flamengo, que tem dois jogos a menos, mas a gente tá numa posição mais confortável em relação a outros postulantes ao título, né? Por exemplo, um Atlético Mineiro, um São Paulo, um Grêmio, que estão tropeçando e tropeçando demais, né? Então a gente já tá abrindo e isso é legal, mas me preocupa a questão do desempenho do Palmeiras, se a gente vai ter fôlego, porque na minha opinião a gente passou por uma sequência bem tranquila e não conseguiu, até somou aí uma quantidade de pontos, ok, mas não conseguiu mostrar futebol, não conseguiu mostrar desempenho. E eu não tô falando o que que é melhor, jogar bonito ou ganhar? Pra mim é ganhar, eu sempre falei isso, mas não é esse o ponto. O ponto é ter a constância pra você realmente conquistar um título brasileiro. Quando a gente olha pra Libertadores, eu não acho que a gente possa ser campeão esse ano. Por tudo que tá acontecendo, essa rixa entre Abel e Gagliotti, esse elenco que, cara, tem jogador aí que tá sentado em cima de contrato, tem jogador que tá com a cabeça em outro lugar, tem jogador que não merecia a renovação e ganhou. Então é uma gestão horrorosa, é uma gestão pífia, que deixa tudo muito bagunçado. E a gente está do lado de uma chave muito complicada, né? Passar do Universidade Católica, eu acho que a gente consegue, eu acho que. Eu espero que a gente consiga, porque eu vejo isso como uma obrigação. Mas depois, a hora que as pedreiras chegarem, eu não sei. Claro que eu vou torcer, claro que eu vou esperar sempre o melhor, mas eu tenho que ser sincero aqui nas análises que eu faço. Então. Não acredito que a gente seja aí muito candidato a esse título da Libertadores. Então, para mim, a maior possibilidade de título nessa temporada, com tudo que está acontecendo, é o brasileiro. É o brasileiro. Né? Então, a gente deixa uma sequência mais tranquila. Ó, a gente estreia contra o Flamengo fora de casa, acho que é uma derrota bem compreensível. Aí a gente pega o Corinthians em casa, tropeçamos, porque era para ganhar. Desculpa, é clássico, não sei o quê, mas o Corinthians muito mal, era pra gente ter vencido. A gente deixou os caras jogar melhor do que a gente no segundo tempo. Depois a gente pega o Juventude, fez um primeiro tempo catastrófico. Um segundo tempo melhor porque o Juventude se mandou, mas é um time bem frágil também. América Mineiro, dentro de casa, a gente ganhou no último lance, jogando mal e em alguns momentos flertando muito com uma derrota. Depois a gente toma um pau lá do RB. E hoje, cara, a gente flertou de novo com a derrota, de novo dentro de casa contra um time que não é tão expressivo assim. O Bahia é legal de ver jogar, é bacana, tá na parte superior da tabela, mas eu acho que o Bahia não vai brigar por Libertadores e tudo mais. Eu acho que é um campeonato ali de meio de tabela, um pouquinho, talvez mais para cima. É um campeonato bem digno. O Bahia vai tirar ponto aí de muitos times, mas, de novo, rapaziada, eu tô analisando aqui o que eu espero do Palmeiras. Eu espero que o Palmeiras brigue por esse campeonato brasileiro. E para isso precisa melhorar. Precisa melhorar bastante. Agora vai sair para pegar o Inter. Ah, mas o Inter tá mal, mas o Inter tropeçou contra todo mundo. O Inter não sei o quê. É um jogo difícil, rapaziada. A gente sabe, Palmeiras jogando lá não é fácil. Depois a gente tem Sport fora de casa, que é um time complicado também, sempre engrossa o caldo pro lado do Palmeiras. Depois tem o Grêmio em casa. Então os jogos já começam a ficar mais difíceis, já vão exigir um pouco mais do Palmeiras. Por mais que os adversários não estejam em posições tão boas assim. A história do jogo é diferente, a qualidade do time adversário é diferente. É um jogo totalmente outro. Então, o Palmeiras vai precisar melhorar muito seu desempenho para continuar somando pontos aí, vencendo, até porque o Campeonato Brasileiro você também precisa vencer fora de casa se você quer ser campeão. Né? Então vamos falar do jogo em si aí, né? É uma escalação diferente, né? O Ceviche acabou ganhando vaga do lado do Luan, que voltou. A gente teve uma série de voltas, né? Luan voltou hoje, Danilo voltou hoje, o Danilo Barbosa não voltou hoje, mas foi titular, né?
Ele acho que voltou contra o América, não lembro exatamente. E aí o ataque também ficou mexido, né? Um trio diferente com Breno, Luiz Adriano e Rony. Eu não sei porque o Abel voltou com Luiz Adriano e Rony. O Rony eu até entendo, né? Porque o Rony é um jogador que tem bons números com o Abel e tudo mais, mas na ponta, Abel, não dá, velho. Você sabe que o Rony na ponta não rende, tanto que você pega ele e coloca ele dentro da área. E aí ele desembesta de fazer gol. Agora, na ponta, eu não consigo entender como é que o Rony é escalado como titular na ponta, sendo que tem um Wesley, que é muito mais interessante, tem muito mais recurso. Mas enfim. E o Luiz Adriano. Eu não vi a coletiva ainda, rapaziada. Espero que o Abel explique essas mudanças. Eu não entendi muito bem. Talvez ele manteve os jogadores que foram titular com ele durante um tempo, os que têm melhores números. Eu não sei qual é a explicação. Eu não teria feito isso, mas ele fez. Agora, um ponto que eu jurei criticar sempre é Marcos Rocha na direita. Eu não critico o Vitor Luiz porque o reserva é o Esteves. Então não dá, né? É você sair da panela de pressão e cair na frigideira. Escolher entre Vitor Luiz e Esteves. E a mesma coisa seria escolher entre Michael e Marcos Rocha, mas tem o menino, né? Por mais que o menino não tá na melhor fase técnica e tudo mais, quando ele entrou a gente já viu que é diferente. E eu prefiro me estressar com um jogador que não tá jogando, que não tá constantemente sendo escalado como titular, do que me estressar com o Marcos Rocha, que eu não aguento mais, cara. Então esse ponto eu vou ficar aqui criticando sempre. Até porque tem o Garcia também. Se não quer pôr o menino, tem o Garcia, né? Que parece ser um garoto aí de potencial. Esse ponto eu vou criticar sempre, todos os pós-jogo, até o Abel mudar. Então, essa fica aqui a minha crítica para ele. Mas quando o jogo começou, eu fiquei feliz com o time do Palmeiras, né? Foram aí 7 minutos, 8 minutos, em que o time mostrou muita intensidade, muita vontade. Me lembrou aquele Palmeiras do começo do trabalho do Abel, né? Que mordia os caras lá na frente, saía com velocidade. Em 2 minutos, o Palmeiras já tinha duas sinalizações. Tava jogando realmente muito bem. E aquele golaço do Scarpa, que tá jogando muito. Foi mais do que merecido. O Scarpa tá merecendo tudo de bom que tá acontecendo com ele, porque ele tá trabalhando muito. Eu imaginei que seria um jogo tranquilo. Falei, pô, o Palmeiras com essa pegada já abriu o placar. Acho que finalmente vamos ter 90 minutos de sossego, né? Que nada, o Palmeiras não tem modo easy. Depois que fez o gol, parou, sentou em cima da vantagem. Viu o Bahia crescer. Até que tem a falta lá, o gol do aquele pirulito de 3 metros que subiu entre o Luan e o Kusevich. Já tava dando uma amostra, né, do que seria a nossa defesa ao longo da partida. E aí o Palmeiras simplesmente parou, cara. O Bahia, ó, parabéns pro Bahia, cara. Um time de menor expressão que vai na casa de um adversário como o Palmeiras e não tem medo de jogar, cara. Espeta os dois laterais, abre o campo, vai marcar alto. O Bahia jogou muito mais do que a gente, mereceu, inclusive, sair do primeiro tempo com uns 3-1. Teve bola que o Gilberto não pegou, teve bola que o Tassiano perdeu, teve cabeçada fácil que o Rodriguinho errou. Então o Bahia jogou muito mais do que a gente, mas muito mais do que a gente. Aquele Rossi infernizou a vida do Vitor Luiz, encontrou muito espaço nas costas dele, e a gente não saiu com um resultado pior, por juízo, por sorte, por muito mais sorte do que juízo. No segundo tempo a história se repetiu, Bahia melhor, bem melhor, até que o Abel endoidou de vez lá, ficou pistola, endoidou no bom sentido, trocou quatro de uma vez, porque o time tava horroroso. E aí eu preciso dizer da saída do Luiz Adriano, cara, mordendo a boquinha, fazendo cara feia, andando pra sair, sendo que a gente tava empatando, deixando pontos fora de casa. Ou seja, nesse momento você não tem que ter ego, você pode ficar putinho pra sair, mas sai logo, bicho, sai logo. O Palmeiras precisa do resultado, é uma falta de respeito com seus companheiros que querem vencer o jogo, com o treinador, com a torcida. Então eu tô pegando um ranço dessa postura do Luiz Adriano que tá difícil, cara. Eu já falei aqui várias vezes, acho o Luiz Adriano um ótimo jogador, tem 1 milhão de recursos a mais do que o Deverson, mas a falta de vontade que ele tá apresentando ultimamente tem sido algo que não dá para defender, tem sido algo que tá irritando demais. E essa saída dele hoje andando é a amostra de como ele tá encarando a camisa do Palmeiras, né? A vontade que ele tá sentindo em vestir essa camisa. Marcos Rocha foi outro também que saiu com uma cara de tchongo, né? Não sei o que esses caras pensam, né? Consegue entregar nada dentro de campo. É um horror.
a partida dos nossos laterais. Se você pegar os laterais do Bahia, mano, o Bahia lá, que é o lateral esquerdo, e o Nino Paraíba, um é um milhão de vezes mais produtivos, mais antenados, mais agressivos e mais ligados no jogo do que os nossos. Por isso o Bahia foi muito melhor, né? Então depois das trocas do Abel, o Palmeiras melhora ali por uns 5 minutos, depois volta a ficar numa perna, né? O Bahia achando espaço de novo, metendo bola na trave, fazendo o Jailson trabalhar, bola que passa raspando, bola que passa perto, festival de ataque do Bahia de tudo quanto é jeito. E aí, cara, o segundo gol do Bahia é uma vergonha, né? Com o Michael Douglas entrando na direita, passa do Vitor Luiz como se fosse nada, com o Ceviche também com arranque de balsa, não pode fazer a falta porque tinha tomado o cartão amarelo, porque mergulhou na bola de peixinho e tentou dar uma mãozada estilo Maradona. É uma burrice sem tamanho, cara, porque tem VAR hoje em dia, mano. Você não pode fazer um negócio desse, velho. Tem VAR. A partida do Kusevich foi catastrófica, cara. Achei horrorosa. Mas assim, tá voltando hoje, né? Tá voltando de lesão, precisa aí pegar ritmo, então dá pra dar um desconto. E eu também acho que ele tem potencial. Vamos ver aí com o passar do tempo. Mas hoje, a partida foi catastrófica. O Luan também, o que ele tem de bom pra construir jogo, ele tem pra destruir. Então a nossa zaga tava uma beleza, né? A direita só melhorou quando o menino entrou, a esquerda continuou ruim o resto do jogo. Aí o Bahia virou o jogo. A gente, por sorte, achou um gol de falta, mas mais uma vez a bola parada, né? Não sei se o Veiga conseguiu desviar, se foi direto do Scarpa. E aí empatamos o jogo, mas o Bahia seguiu melhor, né? Aí você pensa, pô, o Palmeiras empata o jogo aí com uns, sei lá, com uns 30 minutos aí de segundo tempo, tem pelo menos mais uns 20 de jogo, o Palmeiras vai pra cima, né? Vai se impor, vai prevalecer o peso da camisa e vai atacar o Bahia. Mas não, a gente vê o Bahia de novo no ataque, aquela bola na trave que desviou em Deus e o mundo, ainda pegou na trave e saiu. Aquela coisa, né? E aí no fim do jogo o Breno conseguiu receber o do Scarpa, né? De novo ele, sempre ele. O Breno recebe lá e faz o gol. O Breno, que é um jogador que foi sim um bom achado, porque é um cara que eu acho que tem recurso, é um cara que... E ele passou o jogo todo sobrecarregado ali na esquerda, né? Tendo que voltar para ajudar o Vitor Luiz. Mesmo assim, teve fôlego para dar um passe pro Veiga, que o Juninho tirou, né? Que seria o gol. E depois para fazer aos 40 e tantos do segundo tempo, aí 47, sei lá. E a gente escapou mais uma vez de mais um tropeço, de mais um pequeno vexame. Vamos ver até quando que a gente vai ficar escapando, né? Porque desse jeito vai ser difícil, vai ser complicado. Claro que assim, quando voltarem os titulares aí, voltar o Gomes, voltar o Everton, o Dudu puder jogar, espero que melhore, né, o nível desse time aí, que sejam peças que nos façam respirar novos ares, encarar novas possibilidades, porque desse jeito como as coisas estão, tá muito difícil. Eu nem citei o Vinha porque acho que já não volta mais, é mais um problema que o Abel vai ter que administrar. Nossa lateral esquerda tá essa beleza, né? Com Vitor Luiz ou Esteves. Ou Vanderlan, não sei se dá pra colocar o Vanderlan, se dá pra colocar o Renan. Alguma coisa podia ser feita, né? Mas, enfim. Em relação à lateral esquerda, eu acho que não dá pra culpar muito o treinador. Mas é isso, rapaziada. A gente escarpou aí hoje. Vamos ver até quando a gente vai seguir escarpando. Vamos ver se o time vai melhorar ou não. Mas eu quero saber a sua opinião, deixa aí nos comentários o que você achou do jogo. Acho que vale a luta, 3 pontos importantíssimos, mas o desempenho, esse é o ponto, cara. Não adianta você vir aqui puto e falar, mas o time ganhou, claro, parabéns, legal, é ótimo. Se o Palmeiras for ganhando jogos assim até o final e acabar campeão, beleza. Mas a gente sabe o quanto é difícil, né? O quanto é raro esses gols no fim do jogo e tudo mais. Então eu tô preocupado aqui com o desempenho da equipe e com o que o time pode fazer, beleza? É isso, tamo junto, abraço e valeu!